Oi pessoal, tudo bem? Aqui é a professora Simone Leutério e hoje eu estou aqui no canal do Mega Armarinho para mais uma super dica. Quem trabalha com moda, as peças de verão sempre usa os cordões feitos em crochê. E eu tenho para vocês aqui um modelo de cordão super bacana e super rápido e fácil também de ser confeccionado. Então já já eu vou passar a dica para vocês, também os materiais que poderão ser utilizados. E você que já curte a professora Simone nas redes sociais, aproveite também para conhecer a loja do Mega Marinho e se inscrever aqui no canal. Temos novidades que preparamos para vocês com muito carinho. Semanalmente. Então não se esqueça, deixe o seu like se você, claro, gostar da dica e também se inscreva no canal do Mega Armarinho. Agora sim, vamos para a dica! Para fazer o cordão, você pode usar o fio correspondente já ao fio que você está trabalhando a peça. Aqui para demonstrar, eu vou usar o fio Duna e agulha para crochê número 3,5. e meio. A agulha assim sempre mais grossa, meia a uma numeração do que a indicada no rótulo do fio. O Duna, por exemplo, a maioria das vezes usamos a agulha de 2,5 e meio a 3. Aqui vamos usar a número 3,5. e meio. Inicio fazendo a laçadinha inicial na agulha, dou uma giradinha e passo o fio por dentro. Faço uma, duas correntinhas, volto na primeira, busco a laçada, fico com as duas, fecho as duas de uma única vez. Agora eu passo na primeira e segunda laçadinha do ponto. Então, ó, venho na primeira e ali na segunda. Eu tenho que ficar com as duas na agulha. Passo o fio por dentro e prendo as duas laçadas. Venho na primeira, busco a segunda laçadinha que está logo atrás, fico com as duas na agulha, puxo o fio, fiquei com duas laçadas, pego as duas, busco a primeira. A segunda laçada passo o fio por dentro e pego as duas. Busco a primeira, a segunda laçada, puxo o fio e passo a laçada por dentro das duas. Então, olha só que cordãozinho bonito e interessante! Ele fica como se fosse uma correntinha dupla, bem maleável, e podemos usar esse cordão em vários tipos de peça: biquíni, blusa, saia, fechamento de bolsa, enfim, o que precisarmos que tenha um cordãozinho, podemos fazer esse cordão. Então fica a dica de hoje para que vocês possam trabalhar o fio claro de acordo com a peça que você está confeccionando, por exemplo, eu preciso de um cordão para um sapatinho de bebê. Então a lã vai ser bem fininha, ou o fio, o fio Anne, fio Cleia, charminho. Então ele já corresponde e fica exatamente aí na pedida da peça. Bem, pessoal, então essa foi a dica da prof de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Olha, não se esqueçam, para quem não se inscreveu ainda aqui no canal do Mega Armarinho, se esqueça e deixa um joinha aí no vídeo. Gente, tchau, tchau e até o próximo vídeo!